Figurou árvore no seu sonho. No card deste vídeo eu tenho uma playlist de sonhos com árvores. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. O internauta compartilhou conosco o seguinte: sonhei derrubando umas três árvores. Elas eram grandes. Na mata eu derrubava elas de machado e também com motosserra. Elas eram grandes e a queda dessas árvores era grande também. O que significa? Bom, você está tomando decisões de grande impacto na vida de terceiros. Você está ali fazendo uma renovação na sua vida. Porque essas árvores podem muito bem representar pessoas que você tira aí do seu cotidiano. O seu mental é muito forte. Quando o ser humano deita para dormir, o perispírito se desdobra, ele sai do corpo. O corpo fica na cama, mas os corpos astrais sutis se destacam, eles saem do corpo. E muita coisa acontece. Decisões você tomou consciente ou subconscientemente acerca da vida de outras pessoas. Porque essas árvores, elas tinham, ou a queda delas tinha grande impacto. Então você é aí a engrenagem principal de uma mudança muito grande que acontece no seu entorno. Você influencia o meio. Você é poderoso, mas as pessoas à sua volta podem não ter essa visão aí acerca do seu poder mental, porque elas estão com o pavilhão mental delas ofuscado por uma espécie de Matrix. E você não. Você já conseguiu separar o joio do trigo, o falso do verdadeiro. E você cortava de machado e de motosserra. Então você realmente não quer tais coisas para sua vida. Tais coisas aí, que são essas árvores, pode uma árvore em sonho pode representar uma igreja, uma religião pode representar, em alguma via pode representar uma empresa também, mas pode representar a família também do sonhador. Você eliminava três árvores, então provavelmente não está se tratando de parentesco e de familiar, porque só uma pessoa desprovida de sabedoria aí quereria isolar-se do parentesco e dos familiares, porque não é uma decisão lá muito sábia, não. Parentes e familiares são consanguíneos, então eles precisam ter interação, precisam aí ter uma tolerância aí no convívio e precisam estar harmoniosos entre si. Então essas três árvores podem representar três pessoas ou três patriarcas, porque a copa de uma árvore pode representar o patriarcado, as pessoas mais velhas da família. E também pode representar, em algum momento, a religião que você segue, a espiritualidade da qual você se alimenta. E eram três árvores e você realmente está reconhecendo que não quer tais coisas para sua vida. Mas só você, é claro, vai saber de que se trata essas árvores ali. Agora, mudanças muito positivas estão a caminho na sua vida, porque algo poderia estar ameaçando você. E agora definitivamente não tem mais como, porque o seu poder é muito grande. Você tinha motosserra e você tinha machado. Você cresceu em espírito, você desenvolvendo o seu interior, você está em crescimento espiritual, você tem uma consciência bastante avançada. Porque cortar três árvores representa aí uma conexão muito positiva que você carrega para si. Você está recarregando as suas baterias ali, fortalecendo ali corpo, mente e espírito. Para você fazer essa carga positiva em seu favor, infelizmente, é preciso deixar pessoas e instituições para trás. Ou é você ou é eles, aquela gente lá que não vinha a somar.
Você está fazendo a diferença aí, está fazendo melhoramento para si, você está abrindo caminho também, porque é para abrir caminho que se tira a árvore na mata. Você já entendeu que nós vivemos num planeta chamado Terra, mas que bem poderia se chamar Seringuete, e isso faz você ser mais enérgico nas decisões. Você está tomando decisões enérgicas, pode aí ser tanto com a parte consciente da psique, como com a parte inconsciente, a subconsciente, que é a mais poderosa. Agora eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado, porque o escopo do meu trabalho prospecta bem para todos, o amor cristão que desconhece limites e fronteiras. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado por seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.